Olá pessoal, meu nome é Wesley, estou participando do concurso Professor que Transforma e esse vídeo aqui eu estou fazendo para o professor Luciano Caricó, que ele marcou a minha vida, onde eu estava passando por um momento difícil, estava no terceiro semestre da faculdade e, falar a verdade, eu não gostava das aulas dele. Para mim, falava, meu, não entra na minha cabeça. E teve um dia que eu falei, eu vou. E o dia que eu fui, foi o dia que ele falou tudo que eu precisava ouvir. E eu tava passando por uns momentos, queria trancar, falava, nossa, pra mim não dá mais. E aconteceu que ele falou tudo que eu precisava ouvir. E eu chamei ele de canto, pedi uma oportunidade pra conversar. E foi aí onde ele falou pra mim tudo o que eu tinha que melhorar, me falou algumas coisas que eu tinha de característica boa, conversou bastante comigo e foi uma conversa maravilhosa. E ele marcou minha vida, não tinha como eu não falar dele, porque ele foi um professor maravilhoso na minha vida. Foi bastante, ele se destacou muito na minha vida pelo que ele conversou comigo e o que ele fez para me dar forças para continuar o meu curso. Então, o concurso Professor que Transforma aqui onde Santana está promovendo, não tinha como não falar do professor Luciano Caricó.